13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Extra, extra, 13 pessoas enganadas.